região do Vale do Douro é tão encantadora, mas tão encantadora, e tem muitas opções de hospedagem e experiências. Então é impossível você ficar apenas um dia nessa região. E você precisa ficar pelo menos dois. De preferência, em dois empreendimentos diferentes. Você consegue se imaginar acordando no meio de um vinhedo e vivenciar a ruralidade de uma das regiões vinícolas mais famosas do mundo? A Quinta da Pacheca criou o Wine Barrels, ousados projetos de arquitetura de suítes em forma de Wine Barrels, isso mesmo, barris de vinho, reforçando com originalidade a oferta enoturística. Agora a gente está na Quinta da Pacheca. Ela é uma das produtoras de vinho do Porto. Estamos na região do Douro. Essa região é riquíssima e lindíssima. Esse lugar é lindo, gente. Vocês com certeza têm que conhecer. A paisagem é diferente de qualquer coisa que eu já fui. Bom, e o hotel também. A gente dormiu dentro de um barril de vinho. Olha a cor do meu cabelo, vai! Olha a cor da minha!
Caraca, virou vinho, virou suco de uva. Eu quero saber quem vai ficar com a perna mais roxa. Eu acho que é a minha. Ah, eu vou ganhar, hein? Sabe por quê? A minha perna é maior, ó. Aqui, ó. Vai ficar com a perna mais cansada. Caraca, olha isso. Bota pra fora que eu quero ver. Eu acho que a minha tá mais, hein? Não, a minha tá mais. Porque a minha tá bem coisa roxa. Ó, eu vou pisar muito, eu vou correr. Eu vou correr. Eu vou pisar. Olha, isso gente, aqui é um bom exercício. Pacheca é uma forma feminina do sobrenome Pacheco, por ser propriedade de uma senhora, Dona Maria Pacheco Pereira, uma mulher imponente que cuidava sozinha do imóvel. Com cerca de 75 hectares de vinhas próprias plantadas no Patrimônio Mundial da Unesco, a Quinta da Pacheca sempre esteve focada na produção de vinhos do Douro e vinhos do Porto. No spa de verão, você consegue relaxar com a linda paisagem das vinhas bem de frente do seu olhar. Em 1995, a Quinta da Pacheca iniciou oficialmente o seu projeto de enoturismo, abrindo as portas para visitas guiadas à propriedade. O conceito foi desenvolvido ao longo dos anos com outras atividades de relevante interesse enoturístico e resultou na inauguração do The Wine House Hotel Quinta da Pacheca em 2009. O foco foi claro, valorizar a qualidade dos vinhos e dinamizar o enoturismo. Com a sua singularidade ímpar, a Quinta da Pacheca tornou-se uma das quintas mais visitadas da região demarcada do Douro, e tem sido consecutivamente premiada no enoturismo. Exemplo disso é a prestigiada distinção de Best of Wine Tourism. No restaurante, cada refeição é acompanhada por vinho Quinta da Pacheca, que realça a aventura dos sabores. O menu variado e tentador respeita o conceito da cozinha tradicional portuguesa e utiliza os produtos típicos do Douro, que o virtuoso chefe Carlos Pires trabalha com inspiração quase divina.